Um acidente foi registrado entre um carro e uma carreta em Galiléia, próximo ao distrito de Santa Cruz, nessa quinta-feira. Aí estão as imagens, né? No ar. Olha, que pancada. O detalhe é que nenhum dos condutores ficou ferido, né? Mas as imagens são fortes demais, né? Deixa eu chamar o Ivan. Ô, Ivan, por pouco a gente estaria falando de uma tragédia aqui, né, amigo? Pois é, amigo, e foi uma batida frontal, viu? Foram momentos de muita tensão, mas a parte boa dessa história é que nenhum dos passageiros se feriu, Nicomedes. O acidente aconteceu na altura do quilômetro 111, na BR-259, próximo ao distrito de Santa Cruz. Conforme o testemunho de um dos motoristas, um homem de 27 anos, ele e a esposa seguiam sentido Governador Valadares. No sentido contrário, vinha um comboio de carretas. Neste momento, começou a chover. Um dos motoristas dos caminhões, conforme relatado, né, pelo motorista do veículo menor, começou a ultrapassar na faixa contínua. Para não bater de frente, o homem que dirigia o veículo menor acabou jogando para o acostamento, bateu na canaleta, rodou e voltou para a pista. Neste momento, ele foi atingido por um outro caminhão que vinha no sentido contrário. Mas graças a Deus, como eu disse, não houve feridos. A ambulância da cidade de Galiléia foi até o local, prestou o atendimento médico junto com toda a equipe e os dois passageiros nasceram de novo, né, Nicomedes? Podem comemorar o aniversário duas vezes. Lembrando que este acidente aconteceu na manhã de quinta-feira, conhecida como ontem, dia 9, Nico. É, as imagens foram divulgadas somente agora, né? Pancada forte, né? É que o Ivan tá falando, a pessoa tem que comemorar, né? Comemorar outra data de nascimento, né? Numa rodovia, uma pancada em cheio num equipamento desse tamanho que é uma carreta, né? A gente, bastante atenção nas estradas aí. É, bastante atenção. Nossa, Deus. Por pouco a gente não tá falando de uma grande tragédia aqui, viu? Valeu, Ivan Duarte!